Será que o Sonic consegue levantar o martelo? Será, velho? Vamos ver. Vai lá, Sonic. E aí, galera, beleza? Estamos aqui mais uma vez no nosso evento Dream World, né? E aqui é a feira medieval. Tem coisas medievais, né? E o Sonic, quem não... algumas pessoas não sabem, mas o Sonic é um cavaleiro também, medieval, é o cavaleiro do vento, né? E aqui tem outros capacetes maneiros aqui, as espadas da hora, o martelo do... You again, man? É, eu de novo. Yo. Será que o Sonic consegue levantar o martelo? Será, velho? Vamos ver. Vai lá, Sonic. É difícil. Com dois dedos dá. Se fosse o Knuckles, conseguia. Ainda mais o Knuckles bombadão lá do... O Knuckles, ele é... Mas tá aí, várias armas legais, né? É, Sonic melhor que Mario. Tem que lembrar que... Aí aqui a gente tem... uns escudos. Né? E aqui a gente tem uns colares legais, né? E aqui as pessoas que vendem os colares legais. São legais também. E aqui a gente tem colheres, batata frita, isso é legal. Oi, beleza? Tá um carinha comendo batata frita, e aí? Aquilo! É, mais colares, uma caneca de cerveja super da hora, né? Não tem mais batata frita. Ó, que legal, tem uma caneca feita no... Deixa eu fazer um negócio. Chifre. No chifre. Ô, aí sim. E um machado. Tem espadas também, deixa eu ver lá. Eu vi, ali do lado. Ele faz. Tá cansado, tá cansado. Uma salva de palmas. Ei, cadê minha batata? Fica na sua aí. Fica na sua aí. Não paga minha batata. É a batata da Bruna, né? Olha quem tá aí, o Sonic. E aí, beleza? Tudo bom, Sonic? Como é que você tá? E, ele tá aqui na parte da comida. Ele tem umas linguiças lá assado. Da hora. É. E pra quem quiser, tá aberto aqui hoje no Dreams World. Aí sim. É. Aí ele tem xadrez. Sim. Eu fiz isso uma vez com a minha barba, só por diversão. É legal, né? É que assim, ó, quem não tem dinheiro pra cosplay, faz cos pobre. Aí quem não tem dinheiro pra cos pobre, faz cos barba. Faz total sentido. O que aconteceu com a minha nessa semana? É, ó. O que é legal pra mim? Ontem tava. Aí eu... Ontem tava com os dois lados da barba. É, aí hoje eu fiz cos barba. É, você viu? Ó, artesanal, ó. Da hora. Chineses. E é isso aí, pessoal. Essa parte do Sonic medieval aqui. Sonic, o Cavaleiro do Vento, né? Será que o Sonic consegue pegar essa espada aqui? A espada vai, ó. Porque o Sonic luta com espada lá naquele jogo lá do Nintendo Wii. Aí, ó. Legal. E vamos aí nessa aí, continuando pra frente ali.